Save errado. É, vai, deixa eu já começar a gravar pra caso aconteça alguma coisa engraçada, né? Antes mesmo da gravação, a gente já Cara, eu me coloca lembrei alguma agora de uma coisa. piada muito besta que o Gadose me contou uma vez. Nossa senhora. Gadose, Gadose, Conta, você pode conta, tirar a conta, piada conta, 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 conta. pesada. Não, coitado do tio Gadose, cara. Não, Não, vamos era agora assim, pera, descobrir. deixa eu me lembrar. Vamos Deixa eu agora. me lembrar da piada agora. Porque sim, né? Eu sou péssima em coisa piada. Voltei! Eu volto Vai, vai com lembrando que eu vou mexendo no a celular. E o Legion voltou. Aê, Legion voltou! É pão! Ah, lembrei, O lembrei, Legion foi. O Legion roubou pão na lembrei. casa do João. Conta. É o seguinte, Fala. tinham quatro romanos e um inglês dentro do avião. Qual o nome da aeromoça? Ivone. Ah, eu vi essa. Ela Mentira viu, que ele viu essa. conhecem, Não, é, eu vi essa no mentira. Eu não Facebook. conheço, não. Eu não vi, Eu não. vi no Facebook. Eu vi no Facebook. Beleza, então, William, já que você não conhece, eu vou colocar uma edição no vídeo Tá, pra mas quem já não tá tá gravando? entendendo também, depois eu te Tá, pra explico. quem não entendeu a piada, E. é. Já, tá Quatro gravando. romano é o izinho e o V, e one E é o um V? inglês. O Pronto, inglês. mais explicativo que isso não Nossa existe. Senhora! Ai, meu Deus, Gadosen, Não, você aposto conseguiu! contra Você voltou pra nós. Depois dessa, eu vou Sódia! ter que travar o emulador pra recuperar meu teclado. Ou não. Pera aí, não precisa não. Depois desse aqui eu vou tirar minha eu vou me matar aqui, já volto, gente. Você quer ir Pra qual é, Sódia foi. o Link? Você quer deixar Pode escolher, pode escolher, William. Tá. Sinceramente, como agora eu tava jogando Binding of Isaac, então eu tô confuso no controle. Ai, ai, ai. E o Binding of Isaac, ele tem controle no teclado também, só que é outro o controle. Ah, eu sempre jogo The Binding of Isaac no teclado mesmo. Sim, não, é no teclado também, mas eu. Eita, eu não sei onde que eu vou Olha cair! os atalhos! Tá bom. Vou esperar. Vou esperar. Isso mesmo. Pena que não podemos usar frame skip. Sim, pena que não pode. Ah, porque desde pequeno Demorou um pouquinho. eu sou acostumada a jogar em teclado. Sim, eu não gosto de jogar integrado, não. Eu tive que ir forçado no Isaac aqui jogando teclado. Porque no controle não funciona. Maldito Porque tem que ser. imprevistos, que bosta. É, controle Sim, bugado. gente. Olha o Tem que ser. Red! O Redemage! Beleza, temos 90% da Hack Rotin aqui pra terminarmos este É, projeto. só falta o Ezo. Sim, Redemage. Estamos gravando o Mario hoje agora. Eu O sabia Ezo is dead. Eu pedi pro William, o Linker me esperar, só que Então. eu acabei demorando muito mais do que imaginava. Por Não, quê? tem Porque problema a mãe não. tomou o PC. Normal, Eu te entendo, cara, eu te entendo. O William também demorou, ele falou, pera um pouquinho. Não, tipo assim, Sim, na verdade eu tava tentando fazer uma run de Isaac. Normal, normal, normal. Tipo, 5 e 5, eu falei com ele, ele falou assim, não, pera aí. Daí eu falei, beleza, vou esperar. Daí ele começou a demorar, daí o Red falou, você espera até 5h20? Eu falei, ah, beleza, né? Até 5h20 o William já deve ter voltado. Daí chegou 5h30, nenhum dos dois apareceu. Daí o William apareceu agora e a pouco falou, bora, vamos gravar. Daí logo depois do William apareceu o Red também, então tá tudo ok. Bingo. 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 Tá. Eu tô indo até bem aqui, pra falar a verdade. Ah, só uma lembrete rápido, lembrete não, mas uma recapitulagem pra você. Recapitulagem? Essa palavra não Ó, existe. tá. Recapitulagem. A arte de recapitular. Isso, exatamente, meu querido dicionário humano. Então, o que eu falo? Caramba. Oi? Eu vi muita coisa acontecendo na tela agora. Não Agora eu não trava, sei o que eu gente. faço. Ah, Eu não pula, sei o que eu faço corre, não, depois que eu tô vendo pecado. que bosta. Morreu.
Então, eu ia falar pra você, Red, que a gente já invocou o Brassod aqui hoje. Não me façam repetir a piada, por favor. Não precisa, já tá gravado. Não precisa, por favor. Eu não quero ouvir aquela piada mais. Ah, vou ter que esperar pra assistir. Nossa. Vai ter que esperar. Com a piada. Pra que essa revolta? A do Brassod, que a minha contou. A piada do Phil. A piada da coisa, do avião. A do avião, não conte. Não podemos. Nós não somos spoilers. Tá. Que bosta. Vejam o vídeo e vocês vão ver a piada. Exato. Feito! Front door! Agora vai naquela fase ali. É, eu tenho que fazer agora a coisa. Droga, tô sem nada. Tô pelado. Não, pelado é não. É isso, rapaz. Eita! Que é isso, rapaz? Eu tô falando do personagem. Do Mario, mas ele não tá pelado, ele tá de roupa. A paz tem criança. Que bosta, a gente chamando Skype também, que bosta. Opa! Oxi! Opa! Gente, tentem não mexer no chat, pra não lagar aqui. Porque tá dando umas lagadas estranhas. Aê, boa! Não entra aí não. É, vai lá em cima. Droga. Você tem que me acostumar com o delay, só isso. Sim. Dessa vez, meu irmão não está jogando nada online, ai. Então não tem como travar. Oh! Yoshi, isso não que some. Tá esquisito. E não tem ainda ninguém bem... mais conectado na sua rede, né? Não, tem ninguém, droga! Vai pra frente. Isso. Não! Nossa. Putz, eu esqueci. Dibra! Não deu pra dibrar. Dibra. Quer que eu vá na fase? Perguntou. Só falta uma saída, que é a saída secreta. Deixa o Vale do Bowser pra você. Yay! Dá um start select aí, vai. Deixa eu tentar mais uma vez. Gente, deixa o Linker tentar. Deixa eu quero só pegar uma pena. Deixa eu ver se consigo pegar uma pena aqui. Se bem que aqui não tem pena. Deixa aqui o tem Linker ser o Linker, porque o Linker gosta travada. De ser o Linker. Pode continuar, William. Não, vou sair. Só é verdade, aqui. Tô certo. Você já terminou essa fase? Eu tô noiado. É que ainda não caiu a ficha que o curso acabou. Não caiu a ficha. Acabou. Né? Gente, acabou meu curso técnico. Eu estou na sua técnica informática. Ah. Música de Final Fantasy de Vitória. Eita! Se você quiser, eu tenho a música aqui no meu PC. Beleza. Nossa, minha conexão tá muito ruim, velho. Eu guardo a música de Vitória. Deu pra perceber. Deu pra perceber. Olha, tá ficando vermelho agora há pouco. Deixa eu tentar chegar mais perto. Wi-Fi. Wireless alguma coisa. Passa de novo a vez ou quer que eu tente? Quero só mais uma vez. Desculpa, gente. Não sei, o Linker é noob, muito noob. Não, noob não. É porque. Relaxa. Ô, louco, mas eu não consigo me acostumar com esse lag. Eu acho que eu fiquei. Eu perdi minhas habilidades cognitivas. Não, cognitivas não. E eu pus o que eu fiz. Nossa, velho! Isso parece o primeiro vídeo. Aquele não, momento. Na moral. Ah, aquele fail do primeiro vídeo. Nossa, aquele primeiro normal, tempo. Normal, cara, normal. Depois dessa eu vou ter que estar a ver de novo. Sabe? Então, a culpa foi do lag. Do lag. A culpa é do delay, Lag? Não, acontece que lag. Ai, caramba. Essa culpa não é do Legion, não é da grade, a culpa é do lag. Tipo assim, é que tem uma semelhança muito grande entre a palavra lag e a palavra Legion. Então que fique bem claro, é lag. É lag. L-A-G. Fala-me, lag, cadê o Legion? Legion. Falando lag, cadê o Legion? Não, o Legion saiu. O Legion é lagado? Não foi. Ô louco, Mia, falou que o Legion é lagado! Não foi. A saída desse negócio aí tem que manter o Yoshi. É, não, deixa eu pegar uma pena pra mim. Eu vou pegar uma pena lá atrás. E eu vou ter que fazer alguma coisa enquanto isso. Benny Hill. We'll be right back.
Deixa quieto. É, mas... Não tem necessidade. É, deixa tipo... eu pegar aqui só o fio. Deixa eu só tentar fazer uma coisinha que eu acabei de lembrar. Tá aqui, ó. Ah, o bug do clone Yoshi? Vai ser tá difícil, devendo... mas eu vou tentar. O mestre tá devendo esse ainda. Eu vou deixar o link aqui na... No checkpoint. No coisa da Raikkon Team. Aí, se vocês quiserem assistir, toma aí. Opa, queremos muito. Eu só não sei se vocês vão gostar, porque é aquela coisa, é... Bugado. Sabe aquelas coisas bugadas, mentirosas dos anos 80? Sim, sabemos. Eram os efeitos pois especiais é. Que existiam na época, né? Pois é, é isso. Nossa, tá dando um leque estranho aqui. Vixe! Aquele bicho, mas tudo bem. Rapaz, fecha aí o que tiver aberto. Fecha, puxando a internet. Não tá upando o vídeo, não, né? Não tô upando o vídeo. Tá, pera aí, deixa eu. Eu não sei se tá travando. Tem uma notificação aqui que eu vou tirar. Fecha tudo que tiver aí, puxando a internet e vê se melhora. Notificação do Skype puxa um pouquinho, vou tirar. Ah, de boa. Eu vou fechar os negócios que tem aqui também. Meu irmão também está colaborando, ele disse que vai sair do Skype para dar uma ajudada. A gente agradece muito a ajuda dele. Agradecemos a ajuda do irmão do Linker pela colaboração para o término desta série, tendo em vista que Linker não é um bom jogador de Mario World. Eu não vou comentar nada a respeito disso, viu? E eu vou estar aqui de penetra jogando Clube Penguin. Isso aí, o Legend tá jogando Clube Penguin. Como é que é esse Clube Penguin? É uma é tipo coisa. Robô, só que melhor. E tem pinguins. E todo mundo gosta de pinguins. Sim, todo mundo gosta de pinguins. Pinguins! Sim. Ah, eu que pego pinguins tão fofos. De pinguim tem na minha sim. O pingo que eu diga. Pingo. Nossa. Se bem que nunca mais eu assisti o pessoal com o ataque ao pingo. Tá, você vai dar ESC aí ou Link? Ou pode voltar? Vou dar o ESC, né? There's the answer, eu acho que... Sabe o que seria engraçado? Depois que eu faço ataque com o pingo, faz ó... Pá! Aparecer lá num volume extremamente alto. Vai ser difícil, hein, William? Mas, como eu tenho pena da audição dos meus inscritos... Tá certo. Eu vou julgar esse lá... Audição e do coração, né? E esse outro pra longe também. Tá dando isso muito lag. NFT em paz hoje em dia. Vai. Conseguiu! Quase. Gente, eu vou trabalhar pra gente secreto, gente. Aê, não, parabéns! Aê! Filho da mãe. É, Link, não vai dar pra fazer isso online. Vou ter que fazer isso offline e mandar pra você. É verdade. Não tem jeito. Porque eu... Não, eu posso fazer também. Offline, acho que até eu consigo esse truque. Não é tão difícil. Ai! Ah, pera um minuto. Tá dando lag demais. Pera aí, gente. Ai, meu Deus do céu. Já está. Vamos ver se agora melhora. Agora tá bem. Eu acho. Não, continua ruim. Vai. Estabiliza. Eu já saí da Steam já, pô. Não tem nada aberto aqui, nem navegador. Eu também, eu saí da Steam, eu saí da Battle.net. Eu só tô bem. No Skype e no Hamash. Melhorou. Tu joga Heroes também, ô... Pera aí, deixa eu ver se eu consigo configurar um negócio lá pra melhorar. Já volto. Time. Aí, tipo, nas partes que é só a introdução da história, vai a introdução, tipo, vai a história escrita. Eu aí, não, mas a nas tá lutas, melhor. Mas nas lutas, vai no a luta, obviamente, né? Ai, droga. Tudo bem, vai Tatiana. Select. Ou então não, você não pode continuar, continue aí. Quem é, assim. Boa. É isso que eu queria fazer. Opa. Vem cá, toma. Vai fazer a mesma coisa aqui.
Então, eu não sei o que vocês estavam fazendo enquanto eu estive fora, mas estava gravando. Então, droga! Não. E tava gravando? Tava gravando tudo, tio. Ah, meu Deus. Não, e eu falando aqui, gente, vocês acabaram de receber o spoiler aí do próximo projeto, assim, que vai acabar o Castelo da Vânia. Eu não sei se eu vou acabar não, porque esse jogo não. É muito longo. Spoiler a gente tira, porque spoiler não é legal. Eu tô subindo essa escada que nem um louco. Eu quero jogar, mano. Calma. Eu tava com tudo pronto. Por que que eu fui errar? Eu tinha feito isso antes. Eu fiz no meu treinamento. Só que eu fiz sem lag. Nossa. Eu fiz no treinamento, só que eu fiz sem lag. Sim. A gente vai ter que marcar o tempo pra treinar. Não, bom. Esqueci que eu tô no checkpoint. Quer que eu faça a fase? Pra tirar, pra você parar o checkpoint? Não. Pode deixar que eu só tenho que voltar pra trás. Sim. Opa! Tá, por que eu não tô usando analógico? O analógico é tão prático. É, de certa forma é, mas tem hora que trola. É, realmente. É, quando eu tava treinando pra aquele jogo lá do Luigi, eu perdi a conta de quantas vezes o analógico me travou. Me trollou. Uhum. Aí aquela coisa. É, que se dane esse analógico. Aí fui pro teclado, porque. Porque sim. Porque sim. Olha lá, eu tenho que treinar. Porque assim, não tem um jeito de você treinar o delay. É só com. Calma, que foi isso? Nossa. Que foi isso? Calma, menino. Que foi isso? LOL. LOL, cara. Só você só vai entender, né? Se estiver vendo. Nossa. Alan, me deu do céu. Meu Deus do céu, gente. Vocês estão drogados. Rapaz, isso não foi legal. Eita, cheguei no arco da Phantom Lord. Esse vídeo aí devia se chamar Sessão Dorga. Porque tá todo mundo louco. É que você não viu meu vídeo de Kaizumario. Pô, nesse de Kaizumario o Red ficava. Agora sim. Aí. Eu queria ter mais uma, né? Mas fazer o quê? Com elfo, meu irmão. Tem um lugar mais fácil de pegar apenas com Yoshi, que é justamente nessa fase aqui. Mas só pegar a pena também. Eu acho fácil, mas não é muito fácil. Eu não gosto dessas culpas aí. É, não deu certo. Se bem que eu até consegui. Não faz sentido! Na gravação que a gente perdeu, eu tinha até conseguido passar essa fase muito bem. Eu tava melhorando, eu acho, no delay. Delay lag, mas ainda assim. Tava complicado. Agora eu vou conseguir, gente. Confiança. Ah, o FM é lento, mano. Tô doido. Consegui! Vai! Bom. Isso. Engole a bola. Isso. What? Muitas conotações estranhas. Deixa eu matar você. Usa a capa, usa a capa. Pronto. Agora tem que correr. Droga! Delay. Delay não, agora foi um lag mesmo. Tá dando um lag estranho aqui. Tá voltando, mas tudo bem. É momentâneo. Isso, consegui. Agora tem que correr. Esse Yoshi vai ter que ir embora, você vai ter que jogar na lava. Tipo assim, eu podia fazer... Não, não mata o Yoshi, não. Ai, morreu. Você tem que jogar, senão... Gente, tá de Yoshi. Ah, é verdade. É vida. Na verdade, eu consegui uma vez fazer conservação de tempo no ar. Eu consegui levar esse Yoshi lá pra cima. Uau, boa. Eu fiz no meu treinamento, velho. Foi muito da hora, mas eu fiz uma vez. Droga. Tchau, Yoshi. Não. Aê. Toma. Ó, o resto tá nas drogas também, gente. Mano, tô jogando FT, velho. Tô nas drogas mesmo. FT? Fairy Tale. Você tá jogando Fairy Tale? Tô. Enrola a língua. Fairy Tale. Fairy Tale. Nossa, tem um sapo no meio do oceano. Aê, boa! E morreu. O Clube Pingo às vezes é muito sem sentido, mano. Tipo, a gente tá jogando um jogo aqui de boiar no meio do mar.
E tem um, tem um sapo no meio do oceano. Muito legal. Tá, mas tem que pegar o Yoshi fora agora. Não, não, você não passou no midpoint, não. Passei não? Não passou, não. Não pegou o mid, não. Certo, não. Você não passou, não pegou o mid. Eu não consigo fazer isso. Não, é só desse jump, cara. Não, não, essa parte aí tudo bem. O problema é depois. Fazer, tipo, fazer parkour é chato. Lá, lá, lá. Pegou uma Magic Wall. Fazer parkour é chato. Isso que é chato. Parkour? Parkour, le parkour. Le esporte parkour. Até que é interessante. Ai, ai. Opa. Opa. Eu vou passar sem lindo. Nada também. Pegou vou uma passar. Magic Wall. Pegou duas Magic Wall. Ah, esse lag tá. Falha bastante. Duas Magic Wall. Ai! Vou passar sem nada, você vai ver. Porque eu sou top. Opa! Ô, louco! Tá bom, né? Vai lá, top. Meu Deus do céu. Olha as piadinhas do Clube Pingou pior parte. Já até morri aqui. Por que brasileiro tem essas piadas sem graça? O humor brasileiro é meio sem graça na parte. Não, assim, não. Olha a piadinha que eles contaram. É, sabe o que é a sardinha. Sabe o que a sardinha chama as pessoas que ô, estão louco! Dentro do. Ai, morri de novo. Cara, sardinha. Sabe o que a sardinha chama as pessoas que. Sabe como a sardinha chama as pessoas que estão dentro do navio? Gente latada. Ah, gente. Da piadinha, gente. Nossa, que piada legal. Rapaz, a minha foi pior. Oxi, que essa, fogo colorido. Oxi, a minha da Ivone linda. Foi pior do que ai, essa. Ai, morri de novo. Putz. Aí, ó. Oxi, piada, colorido, a piada, parece a bandeira. Não fala, nem a, vou falar. A piada é tão ruim, a piada é tão ruim que eu tô morrendo direto agora. Vai merda. Boa. Ah, não, outra piadinha, mano. Tenho medo de ler, sério. Você vai ter que pular no. Por que a baleia atravessou a estrada para chegar a outra maré? Vai pra lá, vai pra lá, embora, vai embora. Nossa, vai embora. Pra chegar a outra maré. Cara, é aqueles caras que. Que fazem. Não! Eu não posso morrer. Nossa, eu fui tão bem. Ele morreu? Morreu não? Ah, chupa. Vou conservar o Yoshi. Nossa! Quem é esse Pokémon?